na rodoviária do entorno. Estamos fazendo uma avaliação do espaço que tem, a rampa que liga a parte de cima, que é a praça que tem reforma depois do CONIC, à rodoviária, a parte de baixo da rodoviária. Impressionante, é uma área nobre da cidade de Brasília. A gente pode ver aqui, de frente, por exemplo, nós temos o Teatro Nacional. Nós estamos de frente do Teatro Nacional, nós estamos entre uma rodoviária e outra, né? O CONIC, o Conjunto Nacional. Aqui na frente a gente já tem o setor de autarquias, o Banco do Brasil está logo ali de frente, o Museu da República, a Biblioteca Nacional. E esse espaço é um espaço nobre do GDF. E nós estamos pensando na possibilidade concreta de, assim, diria, na Praça Zumbi dos Palmares, ter um cineclube, na verdade, um cinema aberto ao público, uma área de forte comunicação da cidade de Brasília com a população do entorno, principalmente. Essa rampa é a rampa incrível, porque é uma área que dá muitas pessoas aqui, que pode ter realmente um espaço de projeção de filmes durante todo o dia, até 9 horas da noite, que aqui passam muitas pessoas, é a rodoviária do entorno, e a gente pode ter realmente aqui um espaço de comunicação forte e ressignificar um espaço da cidade que é tido praticamente como cidade do crime. E que a gente pode vir a trabalhar aqui um espaço de convivência, de cultura, de trocas e deixar as pessoas alegres, sem precisar ficar doidão. Boa tarde. Queria fazer uma perguntinha para vocês. Vocês passam sempre por esse espaço aqui? É, de vez em quando eu passo. Vocês são de que região? Sou do Goiás, Valparaíso. Valparaíso. É. Me diga uma coisa, o que é que você acha que se esse espaço fosse ocupado com projeção de filmes? Filmes? É legal, né? Bom que não fica vazio, né? Porque aí tem espaço, o espaço é legal, né? É. Você pararia para assistir se você estivesse indo para casa na hora do garrafamento? Dá uma olhadinha, né? Como é seu nome? Janaína. Tá bom, Janaína. E o seu? Giovana? Tá bom. Sua filha? É, minha filha. Tá bom. Um abraço. Um abraço. Obrigado. Diga uma coisa, você passa todo dia por aqui? Sim. Você é de que região? Planaltina? Pera um instantinho. O que é que você acha que podia acontecer nesse espaço aqui? Muitas coisas aqui. Diga aí, fala aí umas coisas que você esteja pensando. Você acha que podia ser um cinema, por exemplo, aqui? As pessoas passando e tá passando aqui? Se tivesse passando no cinema e tivesse uma cadeirinha, você sentava de vez em quando? Sim, esperar o ônibus. Né? Sim. Seria uma maneira boa, né? Isso. Tá bom. Como é seu nome? Gilbert. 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 Isso. Tá bom, Gilbert. Obrigado. Tudo bem. Tá. Você passa sempre por aqui? Sempre, todos os dias. Você mora em que região? No Valparaíso de Goiás. Valparaíso. O que é que você acha que podia acontecer nesse espaço aqui? Nesse espaço? Devia ter tipo uma exposição de alguma coisa legal aí, sei lá, um quadro, alguma coisa cultural, né? Um espaço legal, não tem nada aí, só tá exposto à violência, sei lá, marginais. E se tivesse cinema? Seria legal também, mas esse espaço, será que daria pro cinema? Tanta gente passa aqui? Seria legal. Como é seu nome? Keila. Tá bom, Keila. Obrigado, viu? Valeu. Passa sempre? Você é de que região aqui? Eu moço do Goiás, céu azul. Céu azul? Me diga uma coisa, o que é que você acha que podia acontecer aqui, nesse ambiente, que fosse bom para as pessoas que circulam por esse local aqui? Pai, não sei nem te responder, não. Faço a mínima ideia. E se tivesse uma projeção de filme assim? Se você estivesse passando, tivesse umas cadeirinhas, uns filmes passando... Seria legal, né? Você acha bom? Quanto tempo tem que você não vai ao cinema? Ixi, rapaz, 20 anos. Mas se tivesse, você dava uma paradinha? Dava. Né? Como é seu nome? Janderley. Janderley. E o seu? Oséias. Oséias? Isso. Prazer grande, viu? Obrigado. Obrigado. Essa sala aqui é boa demais, mano. Como é o nome do senhor? Meu nome é Antônio. Antônio. É. Estamos aqui com o senhor Antônio, que está informando a gente algumas coisas interessantes sobre esse espaço, na verdade, mostrando. Então nós temos aqui salas vazias, inclusive, onde a gente pode montar estruturas que dê apoio à formação desse cineclube
e de um site para que as pessoas também possam se comunicar. Enfim, é uma possibilidade grande de fazer uma área de comunicação forte aqui na rodoviária do entorno. E aí o Ministério da Cultura, junto com o GDF, podem estar articulando uma possibilidade de aproximação com a população, de conversa com a população. Depois reclamação. Essa sala aqui é boa demais. É boa demais. Dá uma ferrada aí. A ideia é ressignificar um espaço público com atividades culturais, com comunicação e numa ação conjunta da Secretaria do Audiovisual, Palmares e Ministério da Cultura com o GDF.